in me at the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. Então, acho que a traição é isso. Você curte. É muito pecado, não quero ser traído. Vai ficar largando bala na cara, tá ligado? Você já traiu? Rapaz, já. Você tem vergonha, você não tem vergonha não de assumir que você já traiu? Eu não, tenho vergonha de assumir não. Porque ninguém tem vergonha de assumir. É verdade. Já foi traído. Não fala de palma. Pode já. Semana passada. Semana passada. Aí tem comentário. Uhum, pode citar nomes não, senão processo. Tem coragem de ficar com a namorada do seu melhor amigo? Caso ela vem em cima de você? Eu não, porque eu considero amigo que eu tenho na terra, eu considero de mãe. Aí... Oh, tiquinho! É possível ser fiel? Com certeza, dependendo da pessoa. E se ela não for fiel com você, o que você faria? Eu acho que eu faria, eu não faria nada, espancar não faria nada, eu acho que só deixaria de falar com aquela pessoa. Certo, pra você, traição merece perdão? Dependendo da coisa, sim. Se alguém traísse você, você perdoaria ela? Se eu gostasse da pessoa, sim. É o amor! É o amor! Realidade? Com certeza. Certo. Companheira. Estamos aqui, entrevista de Milena Maria Silva Paz com Natan. Natan Materazzo. I have a heart, I swear I do. But just not, baby, when it comes to you. I get so hungry when you say you love me. If you know what's good for you, I think you're hot, I think you're cool. You're
you're the kind of guy I'd stalk in school. But now that I'm famous, you're up my anus. Now I'm gonna eat you, fool. I eat boys up, breakfast and lunch.